E fala galera, aqui é o Todd trazendo mais um vídeo pra vocês ao som dos grilos de fundo. E hoje eu vou mostrar pra vocês o showcase do poder de ADM, que é o Onefual do Midoriya, o Deku. Eu ganhei esse poder pra testar em alguns segundos enquanto o servidor tinha os ADMs. Só que depois que eu morri eu perdi esse modo pra sempre. Ó, não tenho mais ele. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha pra geral e veja o showcase. Let me flip.